só vim trazer meu PC, né? Relaxa, tô brother. Vai tomar no cu, mano. Perdi 3 pipas pra esse cara, velho. Não, esse é o dia de sorte. Meu dia de sorte, mano. Seguinte, galera. Da MTV, de novo, sou Luciano. Tô na área. Tamo aqui na loja da Mansão Laromba. Tamo aqui produzindo uns videozão. Seguinte, mano. Já é MC lá do Recife. Ô, mano ali de Recife, é? É. Recife, procurando academia pra treinar. Será que tem shape, pai? Umas correntonas de ouro. Vamos ver qual que é as ideias dele, né, pai? Vamos lá ver? Vai. É, menor, tem quantos anos, pai? Eu 19, mano. 19 anos, pai? 19. E treina, qual a ideia? Treino, metendo shapezinho agora com o melhor, né? Então vai saca aí aquele, pra nós, né? Vai dar aquele up. Tem essa corrente, pai? Tem que sacar, gostou? Pesada, mano. Pesada. Eu quero ver esse shape aí, velho. E o shape? Dá pra sair? Quer tirar a corrente não, pai? Já é. E você tava treinando lá? Mais ou menos, mano. Mais ou menos, né? Com essa pandemia aí. E aí, dá pra dar um pumpzinho, pá. O que você acha? Vocês acham? Cafera aí. Cafera. Ah, eu acho que é corpo de menino ainda. Feju! Feju! Vem cá. O que você acha do shape dele, honestamente? Tá faltando aí. Faltando o quê? Né, pai? Ah, só os pesos, ele já tá com o formato, tipo assim, os pesinhos assim, aguentar e ficar muito shape rapidinho. Rapidinho, né? E você faz o que da vida, pai? Explica aí quem é você. Eu canto, mano. Pra quem não me conhece, sou MC Vitinho Polêmico, sou lá de Recife. Tô colando aqui em São Paulo agora, fazer uns trampos aí com a Love Funk também. Mas vai morar aí, pai? Vou morar aqui, mano. Vou morar aqui sim. Tudo flui que... Canta uma sua estourada aí. Essa daqui é lá de Recife, mano, se liga. Ela veio falar de amor, pedindo um buquê de flor. Tá ligado que comigo isso nunca funcionou. Ela veio falar de amor, pedindo um buquê de flor. Tá ligado que comigo isso nunca funcionou. Porque eu sou da putaria e é disso que elas gostam. Nós é da putaria e é disso que elas gostam. Rosa do Paquetá morta, Paquetá viva, rodô é piroca. Rosa do Paquetá morta. Estourado lá, pai, essa música? Aí foi. 10 milhões lá no Recife, mano. Caralho, da rapaziada. Essa música não chegou em São Paulo, chegou? O que você acha? Não, mano, acho que não. Na época que eu lancei, faz um ano atrás, tá ligado? 10 milhões de acesso. 10 milhões. Então, quem na foi de época, Recife, o brega funk ainda não tava tão em alta, tá ligado? Então, Med, leva ele pras meninas conhecer e julgar o shape dele, pai. Analisar. Você vai treinar? Vai treinar? Vamos que vamos. Já vamos ali com as meninas treinar, tempo. Próximo vídeo aí. Fechou. Então vai lá, Med. Vamos lá. Que vamos, pai. Vamos lá. Broda. E, mano, você já conheceu as meninas da Casa Maromba? Não, mano, não, ainda não. Conheci agora, né? Que elas analisaram seu shape aí, beleza? Que vamos. Tem vergonha não, né? Não, não, que é isso? Que é isso? Vamos ver, então. Você é louco, mano? Tá. Bagulho foda. Meninas, cadê a Isa? A Isa tá no quarto. Então, quero pedir pra vocês analisarem o shape dele, tá? Qual que é o seu nome? Vitor. Vitinho. Vitinho, isso. Conhecido como? Vitinho Polêmico. Vitinho Polêmico. Pera aí que eu vou chamar a Isa aqui, vocês três, pra analisar o shape dele, tá bom? Tá bom, já é. Já é. Tá no banheiro, Isa? No banheiro. Tá no banheiro? Oh! Viu, mano? Não acredito que você foi. embaçou. Oh, gente. Vem pra analisar o shape do menino aqui, bora. Meu, que cheiro é esse, mano? Ô, Isa, já tem meia hora que você tá aí dentro, Isa. Eu entrei agora. Tá cagando? Eu entrei agora. Entrou agora. Tá. Ô, Isa, demorou, hein? Ah, não, que menino Mad. Leva tempo no banheiro mesmo, né? Se arrumando pra ir treinar. Ô, Mad, não. Que hater, que filho. Eu chamei vocês pra analisar o shape do MC novo na casa. E aí? Né? Qual que é o nome mesmo? Shapezinho de quebrada, Vitinho Polêmico, mano. Polêmico, até. Sim, mas tipo, esse, o cordão dele ia dar pra treinar... Agachamento. Já dá, né? Ah, é, né? Fazer esse agachamento bravo. Fazer passada, né? Já foi. Tá, corrente. E aí, pai, as meninas, curtiram? E aí, top, tamo analisando top. Agora. Curtiram o shape dele? Satisfação. Não, eu falei pra ele que a corrente ia dar pra fazer umas passadas, ia fazer um agachamento. Mas é o seguinte, você não foi batizada, senhorita também não e a senhorita também não. Então você vai ser batizado junto, pai. Você sabe o que é isso? Meu Deus, fechou, mano. Fechou? Vou pegar um pré-treino pra todo mundo ali, pera aí. Eita! Eu não acredito.
Vitor! Eu vim pra cá, sério. Que bom que eu tô meio mesmo. Parada que Toguro vai te dar, não, mano. Já foi. Ô, Clara. Gente. Oi. Clarinha, o que você achou do shape dele? Sai daí, Pedro. Opa. Sai daí, Pedro. Tá focado, né? Vamos focar. Poxa, eu tô passando só. Qual que é o propósito dele aqui dentro da casa, além da música? Vai pôr o shape. Pôr o shape, é só shape. Quebrada. Já tem um pouquinho, né? Então, já tem genética. Eu acho que já tem genética. Já tem, vai. Claro, olha aqui. Eu acho que já peço. Eu acho que já tem genética. Você treina já? Treino pouco. Mas já se pulou? Tem vontade? Não. Tem vontade? Pô, mano, se for de crescer, a gente... Oi, sim. Ah, tendo vontade. É. Ah, meu, mas a gente vê, eu acho que tem potencial. Ele tem genética e é só focar no lugar certo, igual a gente tá no plano. E vamos lá. Fechou. Já a partir de hoje, a gente vai treinar. Fechou. É um desafio já, hein, galera? Desafio pra ele, ó. Meter marcha aí com a rapaziada. Caralho, mano. Ai, meu Deus. Você tá tranquilo, pô. Caralho, quer batizar mesmo, né? Quer me batizar mesmo. Cara, ontem tava morrendo já. Olô. Põe debaixo da língua, pai. Olha. Puta que Deus. Segura, segura. É canela? Segura. Segura. Debaixo da língua, como se fosse... Não. Põe pra dentro da língua. Ela tem um bagulho na língua. Deixa eu ver sua língua. Não sou sem MD, pô. É MD, caralho. MD. Eu não encosto mais nessa língua. Ah, não, tá pior. Não, gatinha, você tem que pôr pra dentro da língua. Tá até a língua grande. Bada a língua. Bada a língua. Mas esse é um pré-treino sobre língua. Eu não consigo fazer. Ele é limpa. Não consegue? Não. Confia. Levanta a língua, cara. Não vai, a gente bota no meio mesmo. Tá bom, então segura, não engole. É um pré-treino pra... É a língua. Esse plano tô gordo não deu muito certo. Não, cara, é um pré-treino sobre língua, ó. É mind. Olha o capeta. Olha que o pessoal tá morrendo. É o Guermo. Tá queimando aí. Isa, vai dar pro gato, você vai de moto comigo. Eu? Vai. Você gosta de trabalhar aqui, né, Isa? Vocês estão fodidos, fi. Vocês estão na merda. Vocês não vão dormir, vai ficar 2 dias virado. Mano, eu fugi. Fala isso depois que eles tomaram. É, mano, odeio isso, brother. Não. Fugiu, mano. Não, mas ele tá pijando. Vira com os. Eita! Cara, será que você vai pensar na vida do precário? Fudeu. Prazer. Oi? Prazer ver as pessoas na vida. É. Tô com medo. Qual after? Que eu já tô loucaço, mano. Ah, nossa, tô arrepiada, olha. Voltou um, né? Zia, vem cá, mexe pra dentro. Vem cá, Pia. Não, vem cá, você vai treinar aí, Biel. Não, ela. Não, Biel. Nossa, mano. Tá protegendo, né, Biel? Tá protegendo, né? Cê é louco, vamos treinar sem ela, ela. Já ela tomei pra treino em casa. Caramba. É desonra isso, você sabe? Não, não, é desonra, não, minha... não, não é desonra. Ah, desonrou. Não é desonra nada. Olha lá, o Ramon, vem, Ramon, rápido, rápido, rápido. Chega, dinossauro. Esse vai tomar uma dose dupla. Ai, meu Deus. Médio, segura, ó. É louco. Segura ele, como eu tô. Somente com receita bruxa. Mano, que pai, eu tô com mais tarde. Cara. Onde vai a língua, pai? Deixa eu ver sua língua primeiro. Chiclete. Ah, passinha. É. Só pra testar. Tava passando o saco. Peraí, pai. Segura. Como se fosse drogas. Bora vir. Pode pegar. Caralho, cara. Hoje eu... Até eu vou tomar pré-treino. É o bravo que vai ter medo disso, cara. E eu vou de moto ainda que eu tô morrendo de medo. Tu vai estar tremendo na moto, vai dar bom. Ô Ramon. Tá suando mais que os outros por quê, mano? Hã? Por que você tá suando mais que os outros aí? Porque eu tô trabalhando mais. Tá trabalhando mais, hein? Uhum. Não foi a substância que você tomou antes de vir, não, né? Hã? Não foi a substância que você tomou antes também de vir. Também tem a ver aí, não? Eu nunca vi você suar desse jeito, mano. Não pode ter embora, olha. Não. Olha. Caralho, mano. E aí, Magrão? Não consigo subir tudo isso aí, não, mano.
fazer ali, ó. Você é louca, agora que eu vi. Quantos quilos tem aqui, mané? Quantos quilos tem aqui? Quantos magrão tem aqui? Ó, oh, aqui já fala, assim que é 20, 40, 60, 80, 100, 120. Dois desses são pra... Pô, ele subiu 280. Dois desses é você. 80, não, 40. Aí tem 110. 110? 110 só desse lado. Aqui? É. Não. Aqui, ó, aqui tem 50, tem 100, esse 120. 20, 25, né? Ah, é 25? É, 140. Mano, dois desse é o peso dele. 140. Só deu pra ele fazer uma. É. Isso é questão de tempo pra mim poder. Isso mesmo. Isso aqui, tá questão ligado? De tempo. É isso, então, é a palavra certa, é o tempo. Não adianta ser. A dieta do doutor lá. Certinho agora, tá todo, mundo, todo dia eu mando pro meu personal pra ele ver como que tá. Ele pergunta é todos os dias se, tá, se eu tô comendo, aí eu mando foto comendo também. Que da hora. Tem que treinar. E o peso, tá acompanhando? Faz uma não pesei ainda, espero, vou esperar uma semana pra me pesar. Tá. Deixa o menino tá vivo ali, pai. Tá pensando no... na morte da vizinha. Tá querendo busto aí do nada? Cássio, mano. Só não faz tudo pra treino, velho. Isso é treino. Os caras me deixou louco. Tô, o guru já bateu isso. Aí, três doses de pré-treino. Tô aqui me tremendo, vendo bicho já. Venetei. Mas seu treino tá no migué, hein, mano? Tá no migué. Você chegou junto comigo, eu já treinei. Foda, mano. Mas vamos que vamos. Tá no supino declinado ainda? Caramba, mano. E aí? Meter marcha, dar uns treinão? Para de falar, caralho. Vai fazer o bagulho. Tá. Tô conversando num assunto particular. Não é pra conversar. A hora de treino é treino, cara. Tem que treinar esse posterior, hein? Deixa eu respirar um pouco, passando mal. Sei que você tá 2 quilos mais leve hoje. Cadê? Vai treinar não? Vou treinar. Tô filmando pra pegar o movimento. Uhum. Vai. Ah, o treino é em pé, eu achei que era deitado. Sei lá. Quantos anos, irmão? Eu 19. 19? Largou a família em busca de um sonho. Larguei a família também não, né? Mas deixei ela lá onde eu moro. Em busca do sonho, né, irmão? Cada um tem que correr atrás, independente das circunstâncias. O que vai enfrentar, mas um sonho é um sonho, meu mano. E por que você tirou o colar pra fazer esse exercício? Porra, muito pesado, mano. Você é louco? Shape não vai vir sem o colar, não. É, tem que botar, né? É, tá louco? Você não tava fazendo peito? Mas hoje é sábado e é doideira, mano. É doideira? Tudo e tudo, não tô treinando faz um tempo, então vamos dar o pump em tudo. Treinar tudo. Então é isso, galera. Queria agradecer a todo mundo que acompanha o BTV. Acredito e afirmo, né, que o esporte é o remédio mais saudável aí pra gente prevenir doenças, né? O hábito saudável. Eu ultimamente eu tô utilizando o esporte, a musculação, esse momento aqui pra ser uma válvula de escape. Tô trabalhando demais, tô investindo no funk, tô investindo no término da Mansão Maromba, tô correndo atrás de outro empreendimento aí, mansão, sei lá do que. E... Mas desculpa pra não ter o shape, né, realmente, mas... Tô tendo mais um hábito saudável do que visando o shape. Acredito aí que eu vou entrar em mais um desafio de shape aí, os caras tá me brotando pressão, mas vamos ver. Né? Acredito que a minha paz emocional não tem preço, né, então... Eu tô tendo uma paz emocional, tô comendo o que eu quero, a hora que eu quero, fazendo o que eu quero, trabalhando pra caramba e evoluindo minha carreira, né? Então, pra você que julga shape, espero que sua carreira profissional, pessoal, esteja top e seu shape também, né? Então, vamos pra cima, buscando carreira profissional, carreira pessoal, carreira shapeado também, né? Você que almeja ser atleta. Ramon tá com a gente aí, tá morando na mansão, tá sendo... Tem uma menina aí pesada que eu trouxe do Acre, shapeada, né? Então, eu vi que é uma dificuldade enorme lidar com atleta dentro de casa, né? Eu separei até um quarto pro Ramon, então eu separei um quarto pro Ramon, um quarto do líder dele agora, pra ele ter descanso, pra ele poder, né, fazer tudo que ele precisa. Então, tá tendo atleta. Se você ajudar um... Você que reclama aí, tá ajudando um atleta? Tá ajudando alguém, tio? Porra nenhuma... Mano, bateu pra treino. Tamo junto, é nóis.